Você sabe o que é bruxismo? É o hábito de apertar ou ranger os dentes durante o sono ou mesmo durante o dia. Seus sintomas geralmente incluem dor nos músculos da face e mandíbula, dor na cabeça e pescoço, fraturas e desgaste de dentes e restaurações. Seu tratamento inclui uso de placa mio-relaxante, uso de medicamentos, orientação de reeducação de hábitos. Odontoclínica. Sorrir faz bem.